Salve rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Game Over. Mano, o vídeo de hoje vai ser jogando Night Crunker de Buenas aqui com vocês. E pau quebrando. Vamos deixar o FPS dar uma subida, baixar, subida. 2.000. É isso aí, rapaziada. Se não é inscrito no canal, mano, já se inscreve naquele like. Ai, travou. Ah, não, foi. Não é esse aqui que tá. Mas que da hora, galera. Faz um tempo, rapaziada, que eu não jogava com a shot. Ultimamente eu tô jogando bastante com a sniper. Ai, miserável. Fiquei procurando o cara, velho. O cara gostar de lorota. Nossa senhora, meu irmão. Ah, velho, você tá tomando no coco, velho. Jesus. Fala da shot que é isso, rapaziada. Só tem 2 tiros, mano. Meleca. Olha lá, de lorota. E valeu com de pau. Se inscreve no canal, rapaziada. O mais importante. Deixa aquele likezão, mano. Compartilha com os parça aí, velho. Pra nós chegar rumo a 50 inscritos, hein? E rumo ao nível 20, rapaziada. Isso aí, irmão. Isso aí, isso aí. Poucas ideias. Mas se contra si aqui, rapaziada. Ah, 5 pai gosta. Vixe, o maluco nem me matou, mano. Só vou matar ele na faca. Ah, miserável, acho que ele ia subir por ali. Olha, eu vou trocar aqui, mano. Vou pegar sniper, rapaziada. Vou subir pra nível 4 e ainda vou matar os malucos aqui, mano. Nossa, eu errei, mano. Eu vou matar os malucos, ele não mata nenhum, ainda morre, meu. Ah não, parça! Pô, tô vergonha, mano. Você é louco, irmão? Nossa, mano. A hora que eu ia pular, ó, tem um maluco que subiu ali, ó. Ai, tomei nas costas. Ó, rapaziada, eu vou dar um F5 aqui, mano. Eu tava travando muito essa bosta, sua filha da puta. Só fico puto, mano. Se fuder, velho. Eu sou muito bom ainda, né? Pra ficar
Dá uma pausa aqui, rapaziada. E quando parar de travar. Isso aí, rapaziada. Continuando aqui, né? De buenas. Tipo, é um programa que eu gravo, rapaziada. Porque. Aí, ó. Tava. Até agora, pai. Tava rodando lisinho, mano. Aí botei pra gravar, o bagulho já começa a travar já. Nossa, aí. Todos os tiros ainda morreram, irmão. Mais 3 barulhinho, né? Eu também. Que pega aí. Placa de tudo. Placa tudo. Placa tudo. Placa de tudo. Placa de tudo. Mano, back prensado, vagabundo. Ah, gostar de legal. Fica de cara de pau. Se inscreve no canal, rapaziada. Pra dar aquela. Ai, ai, ai. Ah, miserável. Vou matar tua mãe, ô. Filha da mãe. Nossa, a hora que eu ia dar no coco. Nossa, nossa, mano. Ó, só pra que arma que eu morri, parça. Credo, irmão. Ô, tá feia a coisa aqui, hein? Não matei ninguém, eu morri 4 vezes já. Eu tô em último no ranking, rapaziada. Credo. Ó, ó. Ah, só queria tomar no coco. Nossa, ia. Pegou bem certinho no coco dele, mano. Já ia tomar uma aqui, já ia deitar, já, velho. Ai, caralho. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com os colegas. Hoje vai ser uns vídeos mais pra noite, rapaziada. Tô gravando eles aqui, só que já eu vou sair. Vai ser bastante à noite, mano. Mas, sei lá, umas 9 horas, 8 e meia, 9 horas, por aí. Ixi, o maluco vai subir aqui, ó. Ai, caralho. Ai, tomei. Ai. Nossa, eu achei que eu tinha morrido da primeira, velho. Ele deu a primeira facada e fez aquilo lá, vral. Eu achei nada. Falei, ah, morri, né, mano? Ai, ah, filha da puta. Isso tá foda aqui, mano. Nossa, quando não tá gravando roda lisinho, rapaziada. Juro pra vocês, mano. Começa a gravar o bagulho. Brota o coco. Tem alguém com automático aí, velho.
O cara, ô, uma vergonha, parceiro. Tem esse nível 1 aí que fica matando na faca, irmão. Ele tá tirando já, hein. Olha lá, mano. Ô, se fuder, velho. Pô, não vou nem por porra de skin nenhuma, não. Olha lá, ó. Nossa, opa. Aí que eu ia tirar, mas que matou, mano. Filha da puta. Fica louco, né? Tipo, boa. What? Pai, se eu virar vai brotar um ali, mano. Fica louco, né? Ó. Papaquilo do caralho. Volta. Acho que é isso aí, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui, mano. Já deixa o like monstro. Daqui a pouco vai sair. Oi. Ó, tô jogando aqui, hein. Vai sair uns 8 vídeos hoje. Contando com esse, então mais 7. Saiu 7 vídeos hoje. Antes que saiu 5, 6. Mano, vai ser todo dia assim, a partir de hoje, beleza? Que é. Tô tendo. Aproveitar que eu tô tendo tempo agora nas férias, né? Porque quando chegar as aulas vai diminuir pra caralho, mano. O ritmo de vídeo. Mas é isso aí, mano. Se inscreve no canal, deixa o like. Já compartilha com os colegas. E é isso aí, mano. Valeu, falou, fui!